moçada? Tudo beleza? Nós viemos até Santa Bárbara, pessoal. Compromisso. Sábado de manhã sempre venho ver minha mãe, aproveito ver minha sogra. Então, voltando para Limeira aqui por dentro. Antigamente, né, não tinha o prolongamento da Bandeirantes aqui na região. Então você ia para Limeira ou pela Anhanguera, né, ou aqui por dentro. Acho que é Luiz Omeda essa rodovia aqui, não recordo agora. Essa estrada aqui, se for reto, você vai dar em Iracemápolis, né? E aí viemos por dentro. Cruzou a ponte do funil ali, Rio Piracicaba, já é Limeira. Aqui já estamos aqui em solo limeirense. Mas ainda uns 20 km da cidade. Bandeirantes aí, ó, pessoal, a gente passa embaixo aqui, mas eles não fizeram uma alça de acesso aqui para você pegar a Bandeirantes, ó. Aqui você só acessa os sítios, as chácaras aqui, as propriedades aqui beirando a Bandeirantes, ó. Só tem o retorno, você não consegue acessar o Bandeirantes aqui. Antes já quebrava ali. Então vamos embora por dentro mesmo aqui até a Limeira, Piracicaba ali, aí a gente já... Já chegamos em Limeira, ó, rapidão. Vamos dar um pulo ali no bar do Wilson. Lugarzinho tradicional aqui, gostoso de tomar uma cervejinha e ambiente bom. Até quem é bem conhecido aqui na região, ali na Avenida Piracicaba, muitas pessoas aqui da região conhecem. Ficou tradicional, né? Então a gente não é muito de bar, mas às vezes nós vamos ali, encontra algum conhecido ou dar uma descontraída rapidinho ali.
Olha pessoal, estamos aqui no bar do Wilson, Avenida Piracicaba, em Limeira, ó. Olha lá. Lugar fantástico, viu? Bares mais tradicionais aqui de Limeira. O Torresmo, né, é um marco aqui forte. O pessoal, todo mundo conhece o bar do Wilson pelo atendimento e pelos petiscos aí. E o Torresmo diferenciado para quem curte aí o, né, não é light, mas vale a pena para quem gosta. Vídeo diferente hoje, né? Mais falando aqui da nossa rotina aqui em Limeira, pessoal. Fomos de Santa Bárbara, viemos pra cá e Bar do Wilson, um lugar tradicionalíssimo aqui em Limeira. O pessoal da região, todo mundo conhece. Vale a pena quem é da região aqui, tiver interesse em vir conhecer. Como o nosso amigo Alexandre de Cosmópolis fala, né? Não é torresmo, é barrinha de cereais, pessoal. A gente já comentou em alguns vídeos como oscila o barulho da nossa moto. Sinceramente, eu não sei se é em função do vento, né, da rua. Às vezes traz o som mais acentuado ou não pra gente que está em cima da moto, né? Mas igual hoje é um dia que a moto tá roncando. Uma forma diferenciada. Então eu acredito, né? A gente não conhece, não é conhecedor do assunto para falar, mas eu acho que o combustível deve influenciar, o nível do tanque deve influenciar, ou não, né? Mas o sentido do vento, do fluxo de ar que faz o som vir mais ou menos pro nosso ouvido, né?
é isso, pessoal. Mais uma vez aí, obrigado pela companhia. Sábado hoje, dia 10 de setembro. Dando certo amanhã, domingo. Tempo ajudando, está firme. A previsão não é de chuva. Dando certo, a gente saindo, a gente traz alguma informação nova aí, algum registro das nossas aventuras rodando aqui com a S1000XR, região de Campinas, cidade de Limeira, pessoal. Valeu! Até o próximo vídeo, pessoal.